Que carro não acaba mais, ó. Vê se vai dar bom, viu? A moto tá bom. Nossa miséria, noite nossa, moçada. Obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Vamos junto. Tampi. Tá meio molhado, não? Passou? Quero aqui agradecer a secretária de cultura, Ana Cristina. Obrigado pelo seu carinho. Quero agradecer o prefeito Manuel. Vamos juntos e misturados. Obrigado, prefeitão. Tamo junto e misturado sempre. Vamos, nossa gente!